convido vocês a darem um passeio na gôndola de sucos refrigerados de um supermercado americano agora em janeiro. Veja a grande variedade que tem. Antigamente o suco de laranja era soberano, né? Vocês puderam ver quantas frutas diferentes tem, quantas marcas. Essa marca Simply Orange é da Coca-Cola, é o produto premium deles, então misturado aí com manga, teor de polpa médio, acidez menor, produtos com algum grau de diferenciação, mexendo em atributos e outros. A Tropicana é da Pepsi, são os dois grandes concorrentes. Aí vem as marcas mais de cooperativas americanas ou de empresas menores americanas. Também vejam que interessante, né? De grapefruit e outros. Aí vem o orgânico, também de uma marca americana, Indian River também. Mais uma vez o Florida's Natural. Olha que interessante, para fortalecer a origem da Flórida, vem com a bandeirinha. 100% feito com produtos de laranja da Flórida, que não é do concentrado, não tem geneticamente modificado, todos os aspectos nutricionais ali colocados. Esse outro com mais polpa de fruta no conteúdo, aí com a imagem de fazendeiro explicando o que é o Florida Natural, que é um conceito hoje aproximar mais o consumidor dos fazendeiros. Então, From Florida, bastante valorização, até porque esse supermercado é na Flórida. E outras embalagens interessantes são esses galões, né, para famílias maiores ou para ficar mais tempo na geladeira, todos com volume de informações, e você até poderia ter mais um pouco, né? E os preços e os volumes vocês estão acompanhando aí. Nessa hora eu quase destruí ali o preço, mas voltou a ficar bom. E o produto também com marca do supermercado. Esse é o supermercado Publix, então é o produto praticamente o mesmo, chamado marca própria, é o Private Label, e é vendido por um preço diferente das grandes marcas, né? Então, também o Light, com 50% menos de calorias, muita coisa interessante. Então, o importante é a gente olhar como que o suco de laranja compete cada vez mais com outros sucos.